Por unanimidade, STF valida a possibilidade de desapropriação de terras produtivas. Olha o rumo que o Brasil está tomando. O Instituto da Segurança Jurídica sendo desafiado por aquela corte que deveria ser justamente a asseguradora da segurança jurídica. Mas é de lá que estão partindo decisões que relativizam, enfraquecem a segurança jurídica. E aí nós temos um conjunto de advogados, de especialistas se manifestando sobre esse assunto, canais de comunicação se manifestando sobre esse assunto, e o mais grave, a inquietação de quem está no campo produzindo, mas que a partir dessa decisão começa a colocar um ponto de interrogação na garantia dele de continuar sendo dono e produzindo na sua propriedade. Por quê? Porque para o critério de desapropriação, o Supremo Tribunal Federal, em um julgamento, vai dizer que não basta ser produtiva, ela tem que cumprir a função social. E aí o que que, aí a pergunta que fica, o que é a função social? O que é a função social? E o direito à não desapropriação das propriedades produtivas? Eu indago, uma propriedade que é produtiva, que está produzindo alimentos, que abastecem o Brasil, que abastecem países ao redor do mundo, não cumpre a função social? Cumpre. Mas à luz do julgamento que nós tivemos do Supremo Tribunal Federal, isso não é o bastante. Daqui a pouco, senhor presidente, alguém, senador Exalci, senador Rogério Marinho, que está lá e que foi inclusive abrigado pelo novo Código Florestal, mas que teve no passado uma situação em que a supressão da vegetação foi além daquilo que previa a lei, e já passou por um proprietário, por outro proprietário, está no terceiro, quarto, aí vem uma lei que consolida tudo, e que até hoje não conseguiram dar efetividade a essa norma. E aí alguém vai dizer o seguinte, olha, entre as funções sociais da terra, está também a questão ambiental. Então, se tem aqui uma notificação, uma autuação por uma questão ambiental, deixou-se de cumprir a função social. Pode fazer a desapropriação. É disso que nós estamos falando. Eu, aqui tem um artigo, né? Gazeta do Povo, a manchete da Gazeta do Povo. STF inventa leitura socialista do direito à propriedade rural. Que rumo o Brasil está tomando? Já há muito tempo, vi aqui uma outra fala do doutor Antônio Carlos Carneiro, advogado, também falando dos riscos dessa decisão e que ela desafia o texto constitucional. Mas o texto que mais me chamou a atenção, e eu queria ler esse texto, senhor presidente, é um editorial do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Eu não sou muito de fazer leitura aqui de editorial, mas esse editorial trouxe aqui alguns questionamentos que considerei importantes. Diz o editorial, decisão do STF coloca em risco a propriedade da terra produtiva. Se a terra é produtiva, o que mais ela pode oferecer para que os juízes da Corte Suprema do Brasil se satisfaçam e deixem os proprietários produzirem em paz? Não é suficiente trabalhar a terra, produzir com eficiência alimentos, empregos e riqueza? E exportar para o mundo? A decisão alucinada de colocar em risco a propriedade da terra produtiva numa exigência descabida de função social é uma conspiração contra o mais elementar direito de propriedade. E uma agressão exatamente ao que esses juízes alegam defender, que é a função social da terra, uma resultante natural da produtividade, que só uma visão deformada da realidade não reconhece. Brandindo a Constituição à maneira dele,
a maioria do colegiado do nosso Supremo Tribunal, ao punir a propriedade da terra produtiva, está, na verdade, fortalecendo a produção da insegurança jurídica, do desrespeito ao trabalho, da incerteza no campo, do boicote à economia. E do que é mais grave, a sensação de ameaça permanente entre os que produzem na terra, causada pela crescente e perigosa descrença na justiça. Esta é a opinião do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Estou lendo aqui justamente um artigo, um editorial do Grupo Bandeirantes de Comunicação falando dessa decisão, repito, que relativiza o direito de propriedade. Senhor presidente, e não para por aí, meu caro senador Jorge Seif, nós estamos vendo agora um debate que, aliás, o Senado Federal vai ter oportunidade de debater sobre ele, votar sobre ele, que é a questão do marco temporal. Está lá o tema sendo tratado também no âmbito do Supremo Tribunal Federal, atropelando aquilo que o Parlamento já decidiu. Nós tivemos recentemente, senador Cajuru, a questão das drogas. Também o Senado Federal, Câmara dos Deputados, Poder Executivo, sendo ignorado. Ou seja, não vale mais o que o Parlamento aprova e o que o Executivo sanciona. O que vale é aquilo que os juízes dizem que vale. Mas quando você tem um ambiente como esse de questionamento de tudo, sem fundamento, sem a limitação do texto constitucional, isso leva insegurança também para quem está a decidir. Porque se o Supremo é aquele que desafia a Constituição Federal, é justamente a Constituição Federal que assegura o pleno funcionamento do Supremo Tribunal Federal. Ora, ninguém está acima da Constituição Federal. A ela se submete todos. E eu repito aqui o que eu tenho feito já em algumas ocasiões. É muito triste a cena atual do Brasil. O Supremo Tribunal Federal, que tem um papel fundamental dentro do Estado Democrático de Direito, tem adotado uma pauta absolutamente desconectada com o Brasil real. Pautas que minorias defendem e que não alcançam eco, que não alcançam a aprovação dentro do Parlamento pela via do Judiciário. Dá-se o bypass, passa-se o chapéu no Parlamento e na esteira do Judiciário estão legislando. É um julgamento dentro da esfera jurisdicional com efeito normativo, com efeito legislativo, porque depois que criou-se a ideia do efeito erga omnes ou da repercussão geral, esses institutos, na verdade, passaram a dar à Suprema Corte um papel de legislativo, o papel de legislar. É o Supremo Legislador Federal. Então, eu sou um defensor da nossa Suprema Corte. Engana-se quem pensa que eu sou contra a Suprema Corte. Nunca fui, sou um defensor da Suprema Corte, mas não posso concordar que a nossa Suprema Corte Constitucional, o nosso Supremo Tribunal Federal, extrapole os seus limites estabelecidos na Constituição. O limite para o Supremo Tribunal Federal é aquele que está estabelecido na Constituição Federal. E aí, concluo aqui, senhor presidente, em tempos em que se prega tanto a defesa da democracia, eu indago a este plenário nessa tarde, existe golpe maior à democracia do que desrespeito entre os poderes da República? O que que é mais antidemocrático? Numa separação de poderes, num sistema de freios e contrapesos, naquilo que defendeu Montesquieu e tantos outros grandes, separação de poderes, equilíbrio, um poder se sobrepondo ao outro, usurpando a competência do outro, isso é uma violação justamente ao Estado de Direito, à própria democracia. Democracia não é aquilo que eu penso que é ou o que eu digo que é. Democracia não se limita àquilo que o Supremo acha que é democracia.
quem se diz democrata ou quem se diz defensor da democracia, antes de qualquer coisa, deve respeito à Constituição Federal.